se eu chegasse e falasse assim, se eu fosse trans, né? Uhum. Eu não ia conseguir jogar numa Superliga, vamos dizer assim. Mesmo que eu tenha que regular seu hormônio, sei lá o quê, eu não ia conseguir, porque eu não ia chegar ao nível de força de um homem. Isso aí também são coisas que eu já conversei com os homens, não ia chegar. Então esse upgrade não existe. Talvez o upgrade seja mais provável. Até, por exemplo, de salto. Para o vôlei, eu não sei, em outros esportes, sim, tá? No vôlei, eu não conseguiria jogar. Vocês acham que a saída para que isso se resolva, né? Quer dizer, não que resolva, porque não é um problema, vai. Mas assim, vocês acham que todo mundo, e eu não sei se a regra já é assim, mas todo time tem, se tem uma, todo time pode ter pelo menos uma? Vocês acham? Não sei qual que é a regra. Eu também não faço ideia. Não, mas é a opinião de vocês. Não, mas eu acho que pode ter. Deixar mais justo. Eu acho que todo time pode ter. É, eu acho que... E eu não acho que não tem um número que pode ter. Eu acho que se o time quiser ter todas mulheres trans ali, pode ter. Eu acho que não tem uma... Eu acho que não tem uma regra. Eu também nunca... Eu também no vôlei, no Superliga, eu nunca ouvi falar. Ouvi falar, não. Não. Entendeu? A gente tá falando ainda não aconteceu na Superliga, entendeu? Não aconteceu de aparecer outra. Não sei se vai acontecer, porque cada vez tá aparecendo mais, mas assim, não aconteceu. Mas eu acho que não tem um limite. Porque se tivesse um limite, é estranho. Por que você está permitindo jogar? Ela é uma mulher. Tá jogando porque ela é uma mulher. Ela está sendo considerada como uma mulher já. Vai, né? Limitar isso. Tudo. Entendeu? Uhum. Não, da minha opinião, né, deve ter um limite. Se está liberado jogar... Se está liberado jogar. É no documento. Ela é uma mulher... Se tornou, né, no caso, fez a transição e tudo, está dentro do padrão. Como, e é uma mulher? É considerada uma mulher? Sim, mas o negócio é biologicamente, né? É, aí eu acho que não faria sentido, entendeu? Tipo, não, só pode. Por quê? Entendi. Você entende? Assim, não, entendi. Pelo menos eu acho, né? Mas é o que a gente acha, a gente não sabe se tem alguma coisa, mas assim, não faz sentido nenhum. É que de fora parece que é uma vantagem para quem tem uma atleta assim, entendeu? Entendi. Assim, de fora. Por isso que eu queria saber de vocês, que jogaram contra ela, se vocês sentiram essa diferença de força, de tem mais força, com certeza, mas ela nunca carregou o time dela sozinha, isso é não, verdade. Não. É natural, né? Natural que seja assim. Agora, vamos falar de coisas mais leves, né? que vocês acham, assim, vocês duas trabalharam com o Bernardinho também, né? Sim. Qual vocês acham que é a principal... Eu falei que era leve? Qual é a principal diferença entre o Bernardinho e o Zé Roberto? Eu acho que os dois são incríveis dentro das suas particularidades. Tem jeito, formas diferentes de conduzir a equipe. Um é muito sanguíneo e grita e fala. O outro já é mais calmo, mais ponderado, mas também briga pra caramba do mesmo jeito. Só que briga um pouco mais tranquilo. Mas os dois são... Dentro da forma deles de ser e o método que eles usam, abordam para ensinar o voleibol e montar e estudar e tal, eu acho que são, não tem, é indiscutível. Os dois são super vencedores. Eu me dei bem com os dois, do mesmo jeito. E só são um pouco... O Bernardo transparece mais enérgico, apesar de que o Zé também é. Eu acho que é perfil comportamental. Eu acho que o perfil do Bernardo é mais sanguinão, assim, sabe? Mas... Tá lá no Instagram dela, coach. Ainda não exercendo, em algum momento. E o Zé, ele é mais... Ele fala mais manso, mas ele briga também. Ele briga. Ele acaba briga. Com nós também. É que o povo acha que não, porque ele parece ser todo... É que ele não pega briga. A camisa e arrebenta e não come a bola, né? Não, mas ele briga bastante também. E como é que tá ele? Vocês estão tendo contato direto com ele lá na Globo, né? Porque ele também tá... Bernardinho, né? O Bernardinho. Ele tá fazendo o raio, já foi duas vezes. E aí, ele dá bronca em vocês também? Vocês não, na eu técnica. Eu achei ele louco outro dia ao vivo. Falei, achei ele ia chamar de louco. Ele falou assim, aquele louco lá que fala essa frase daqui. Eu falei, você tá falando o outro, se você não fosse louco, né? Você tá muito doido. Eles têm essa, primeiro, essa gana por ganhar, que é muito forte, né? Mas isso os vencedores têm. Você não tem? Pô! É claro. Senão você não vence. Pensa numa pessoa competitiva. Você é competitiva. Eu e Thaís, a gente compete... Tudo. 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 Não adianta, a gente compete. Até se a gente está no Twitter respondendo, compete quem vai responder mais. Não, ela rouba o celular da minha mão, quer ler mais rápido. É muito doido. Vai falar de ler rápido, o pessoal que está falando aqui, a gente está na velocidade, a Sheila está na velocidade 2x no YouTube, depois vocês reduzem ali, vocês escutam. Ela sabe quando você põe assim no 2? Ela fala muito não, rápido. Não, esquece, contigo não dá. Ela não fala, dá. Já tô no 2. Uma pessoa que falou aqui, pelo amor de Deus, fala mais devagar. Não Sheila dá, tem hora que eu falo assim, respira, cara. A cabeça vai muito rápido, eu tenho que corresponder. Eu sou assim, escrevendo.
Não, a minha cabeça vai antes. E tem hora que eu estou escrevendo a palavra, eu já tô, tipo. Aí eu começo a escrever até errado, porque eu tô. Pego uma. Na terceira palavra e tá escrevendo a primeira. E eu emendo uma parada. Eu falo, gente, o que, que eu escrevi? E com essa mão grande, esses dedos não, grandes. Não, não para. E eu fico, Jesus, o que, que eu tô fazendo? Eu já tô colocando a letra lá do final da palavra no começo. É muito doido. É, a minha mulher também faz isso, às vezes, a Jennifer. Ela pensa um negócio, aí ela. Do nada ela fala, né? Nem falou ainda. Né? Né? Né o quê? Ela achou que tinha falado. Né o quê? Eu já falei, você não presta atenção. Eu falei, caraca, você não falou nada. Pelo amor de Deus, cara. Você tá calada. Você vai me deixar louco. Ah, deixa. Ah, deixa. Deixa.